Em todos esses anos que eu faço parte do Blox Fruits, eu nunca vi nada igual a isso acontecer. Afinal, eu talvez esteja aqui muito cedo ou não conheça muito sobre o Blox Fruits. Enfim, eu tô aqui desde o update 14 e basicamente eu nunca vi isso acontecer. Nós estamos sofrendo de um problema muito grande que está afligindo todos os corações e tem algumas pessoas até que estão muito revoltadas sobre isso, um pouco até estressadas. Eu estou falando nada mais, nada menos do que a raça Awakening, um dos maiores enigmas atuais, onde ninguém ainda conseguiu desvendar aqui dentro do Blox Fruits. E cara, isso é meio estranho porque o jogo atualizou dia 16. Estamos atualmente no dia 23, então já se passaram <laughs> sete dias. É sete dias? Mano, sete dias? Véi, já se passou praticamente uma semana que o se atualizou e ainda não descobriram como que faz essa questão da raça Awakening né? Na verdade, pode ser que existem pessoas... Na verdade, existem pessoas que saibam, porque os desenvolvedores do jogo tem que saber, né? <laughs> Afinal, eles testaram. Mas devem ter pessoas que, tipo... Já conseguiram, mas elas não têm nada, nenhum vínculo com o YouTube ou com alguma plataforma e postaram algo sobre isso. Então, existem pessoas que eu acredito que estão nesse. Lado obscuro e ainda não compartilhar essa informação. Ou também tem as pessoas que não querem compartilhar essa informação. Mas nós sabemos de um homem que sabe essa informação e o único que pode nos ensinar: Axiori, um dos maiores youtubers de box Mas atualmente, até agora, ele ainda não postou nada sobre essa raça awake. Nada, nada, nada. Ele literalmente disse que está editando vídeo. E cara, se. Ele está editando o vídeo até agora, porque o Axior ele é uma pessoa é, icônica, eu acho. Porque ele não usa a própria voz no vídeo dele. Então, mano, se ele tá até agora editando, quer dizer que o vídeo é muito complexo, mais complexo até mesmo do que a gente imagina. Então, ou ele ficou com preguiça de editar o vídeo, ou o vídeo realmente é muito complexo e algo que foge assim da nossa mente. Mas eu procurando descobri algumas informações super interessantes, algo que provavelmente vai chocar você e que talvez você não conhecia sobre as raças Awakening. Essa página que eu estou mostrando para vocês é uma página onde colocou todos os tópicos sobre a atualização 17. Na verdade, você pode vir até desde a atualização 1, 2, 3, 3,5. <laughs> Bom, você tem todas as updates aqui, inclusive a 17, que ela foi a única que foi dividida em partes. Você pode ver que se eu sair clicando aqui, ó, você vai ver que ela foi a única que foi dividida em partes, né? E aqui eles colocaram 3,5, mas enfim. E aqui que mostra tudo o que aconteceu e na verdade ela foi dia 10. Meu Deus, já fazem 13 dias. Eu tô perdido no tempo. Acho que eu fiz as contas meio maluco. É, é, o que eu falei? Bom, e basicamente, mano, o que que acontece? Aqui tem uma informação muito interessante. Despertar -se da corrida. Você vai ver que logo, logo eu já vou clicar nesse lugar aqui. Vocês vão entender melhor. É, enche seu medidor de despertar durante o calor de uma batalha. Então, provavelmente, o V4, né? Você só vai poder usar... Tipo, não vai ser igual o ativo, né? Que você tem da raça, quando você pode ativar. Mas mais ou menos vai ser. Você basicamente vai ter que carregar uma fúria para poder fazer isso é o que eu tá aí Dizendo aqui, né? Quando seu medidor estiver cheio, você poderá ativar o despertar único e exclusivo para cada corrida. O benefício: como os despertares concedem apenas buff ofensivos, longas batalhas terminarão mais rápido. Ou seja, aquele negócio de ficar correndo vai acabar. Todos os despertares tomarão seu oponente incapaz de fugir, é lutar ou morrer. Então, mano, aquela pessoa que fica fugindo de você, quando você despertar e usar o um negócio, meu filho, não vai correr, não. Ou você vira no maluco e dá um catilipapo, ou. Já era. Os timers se tornarão um problema menor, já que pessoas em desvantagem serão a primeira a ativar seu despertar. Então, provavelmente, você vai ativar o despertar conforme você apanha dentro do jogo. Então, tipo assim, se você fica tomando o um cacete ali, você vai conseguir ativar. Então, às vezes, a, até é bom você tomar um combo e depois dar no cara. Enfim, a gente vai ter que ver realmente como é que funciona isso daí. Mas lembra que eu falei que tinha essa opção amarela aqui então. Vamos lá. Aqui, clicando nessa opção, você é direcionado e, e, e para essa parte. Meu Deus do céu. E essa parte ela não existia até um tempo, né? Isso aqui é bem novo, aonde seria o tutorial para você despertar a raça. E bom, aqui está falando a isenção de responsabilidade. Ninguém ainda sabe como obter ou despertar a raça. Leve tudo aqui como um grão de sal tipo como se fosse uma pimentadinha como se fosse uma diquinha o despertar da raça pode ser alcançado quando o jogador atinge a terceira versão da sua raça e entra no terceiro maior nenhum outro requisito é conhecido como fato ou confirmado ok como despertar sua raça primeiro dirija seu castelo do mar lá que é toda aquela questão do do rei é, preso né e lá você deve procurar uma tábua de pedra onde o my game 43 está preso que é o rei Selado, isso. Fale com a parede e você será informado quando encontrar. Preencha o texto que não sei o que. Isso aqui é para colocar depois. Depois vai para a Green Tree e viaja ao topo da árvore. Você verá um MISC invisível, um NPC. Fale com ele e. Ele teleportará para o Tempo of the Time. Desça o corredor. Fale com o segundo NPC depois de ser transportado de volta para a grande árvore. Volta para o My Game. ele dirá: ah, Esse lugar pode conter a chave para um poder maior. Mas você deve passar por um átrio para bl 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 bl. Bom, basicamente é aquele papo que vocês já sabem. E esse aqui tem algumas coisas aqui sobre o Tempo of the Time, né? Que isso aqui eu não sei. O tempo é um local ó, acessado após conversar com o NPC na grande árvore. Adicionado no update. Tanana, Alavanca. E a sala secreta em Tempo of Time Puxar a alavanca é a segunda parte Para obter o despertar da corrida Depois de, você, depois de se teletransportar para, Nossa, teletransportar Para o Tempo of the Time, continue direto Pelas portas e no corredor Você verá o Mysterious Face é Force Que levará de volta nananana. Bom, isso daqui foi algumas coisas Que o pessoal meio que conseguiu, né por meio de script, por meio de fim e ninguém definitivamente né, conseguiu quando a alavanca foi puxada com sucesso e tal é... isso daqui é tudo meio que vamos se dizer assim ainda teorias né tanto que que você fa... aqui eles colocam né a... a lista de teorias que já foram testadas e que não funcionam caso você queira tentar aí Puxar a alavanca. Muitas pessoas fizeram a mesma coisa, tentaram puxar a alavanca e não funcionou. Nível máximo no Godhuman, na Guitarra de Alma, CDK, Dog Awaken, Buda Awaken. É, Sumonal Ripindra Indra. É, Soul Reaper e Dog King simultaneamente ao mesmo tempo. Soul Reaper seria os dois bosses, né? Que você pode ativar, que é aquele que fica lá no Killer no, Bark. Todas as de 3 a Black Oro, mais de 20 fractais. Espelhado, tipo, que é aquele fragmentozinho que você ganha quando você derrota o, o Dog King, mais de 100 inimigos de elite, é... Grey, primeiro mar, não sei o que é isso aí, conversando com o cara da raça V3, tentando matar o Rip no segundo mar, é... enfim, tem o um, que um cara que fez, que foi o Mag Magic Bus, né, e basicamente ele não conseguiu, mas não estamos de mãos vazias. Eu basicamente encontrei algo falando sobre a raça V3, né? Aonde a gente pode falar aqui de uma forma melhor, né? Onde tem aqui sobre cada raça. Então, tipo assim, né? Eu posso mostrar aqui para vocês cada raça que, que foi colocada, né? Deixa eu colocar aqui pra cá pra vocês verem. Bom, isso daqui foram alguns detalhes que o pessoal conseguiu pegar no script do jogo pra poder ver como é que funciona a parada. E, bom, sobre o humano. O atordoamento não dispara ataques automáticos. É... atordoamentos? É... Eu não entendi isso. Causar dano aumenta seu ataque em 20% a 50%, nível 1. Receber dano faz sua aura ficar mais forte, nível 2. O efeito é aumentado, nível 1. Ataques corpo a corpo causam 20% de dano adicional, e nível... Ok. Pelo que eu entendi, eu, eu não entendi muito essa questão de tipo ataques automáticos com stuns, atornamentos. Eu não entendi muito essa parte, mas basicamente a gente vai receber mais dano quanto mais a gente apanha. Do mano é basicamente isso. E parece que vão ter dois níveis, né? Tipo, como você estacar mais o seu Awake para poder usar de uma forma, tipo assim. É, beleza, então, né, o mano tá ali. Eu acho que o mano não vai ser uma das melhores, então eu tô mais interessado pros outros, mas tá aí, mano. Bom, Fishman, ataques infligem bolhas. Então a gente vai meio que soltar bolhas quando a gente atacar, reduzindo a velocidade e os movimentos dos oponentes. Causar dano, aumenta sua defesa, então meio que agora o Fishman vai fazer sentido, quando a gente... Ativar a gente vai ficar conseguindo jogar bolhas nos inimigos que é, a gente consegue reduzir a defesa em 10% no nível 1 e em 15% no nível 2. E, e as bolhas também vão reduzir o dano que o jogador dá em mim. Então no nível 1, 5% e no nível 2, 10%. Eu só ainda não entendi essa questão da bolha. Se vai ser, tipo assim, as bolhas vão ficar saindo de você. Se numa área as bolhas vão ficar. Porque, tipo assim, eu acho que quando você despertar a raça, vai tipo, sabe o. <laughs> Talvez você não assistia isso, mas, tipo, imagina que você vai criar uma cerca em volta ali e você vai prender com quem você tá tirando PVP. Aí eu acho que é, tipo assim, uma expansão de domínio de Jujutsu, tipo, algo mais ou menos. Desse tipo, porque na própria parte aqui fala que que, que eu li para vocês que fala que é ou correr ou morrer. Não, pera. <laughs> ou, ou é brigar ou é morrer. Então, tipo assim, provavelmente vai ser alguma coisa que tu vai prender o inimigo e ali vai ficar soltando aquelas bolhas. Pelo que deu a entender. Agora a raça Gol aqui me deixou muito. Mano, encucado, velho. Porque os Sky Jumps agora podem ser usa mais usa usados além do seu limite. Então, quer dizer que a gente vai poder. Usar mais Skyjump, tipo, vai ficar poder ficar pulando Mas aí é aquela Será quanto a mais a gente vai poder pular? Em, em um grau enfraquecido Aí eu já não sei, mas, né? Vamos ver aí como é que vai funcionar E a gente vai poder dar é, TP, tipo assim, a gente vai poder teleportar No ar, então aonde eu mirar Eu vou conseguir teleportar, e além disso No nível 2 é, é no nível 2? Isso, no nível 2 cega o inimigo. Então se você dá um TP para perto do cara vai cegar. Mano, que doideira, cara. Que doideira. Isso no nível 2. No nível 1, o dano causado é convertido em 5% de dano de energia. E no nível 2, o dano agora acela a regeneração de energia por 3 segundos. Então, né? Eu só tenho que ver como é que vai funcionar essa questão de nível 1, nível 2. Como é que vai fazer pra funcionar, né? A gente vai poder sentir melhor e ver isso quando realmente a gente ter a raça em mãos. Então, cara, isso aqui vai ser bem roubado, velho. Já o Gol me deixou um pouco assim mais encucadinho também, porque o Gol é uma raça que funciona praticamente só à noite, né? E quando ela estiver ativa, é, os buffs noturnos vão funcionar independente da hora, né? É, a redução de cooldown vai variar de 25% a 55% com a base no seu dano causado. Então, tipo assim, com, com o dano que você causar ali, né? É, os ataques... Todos os ataques ganham 5% de dano de vida, então... Tudo que você usar você vai ganhar 5% de roubo de vida, né? E no nível 2 aumenta pra 10, então dobra aí. É... Essa questão de nível 1 um, e nível 2, eu acho que um é por quanto você apanha e um é por quanto você bate. Eu acho que vai ser meio que nisso, né? Tipo, vai ter o nível 1 e o nível 2 para quando você bate, o nível 1 e o nível 2 para quando você apanha. Ó, casar aderno no seu oponente, faz com que a tela dele fique escura por 2 segundos. E no nível 2 a regeneração de saúde é selada enquanto a tela está escura. Caramba, selada. Nossa, então, tipo assim, o cara não vai conseguir curar? É mais ou menos isso? Agora, no Ciborgue, todo ataque agora aplica um Relâmpago, né? Tipo, vai dar tipo um choquinho, é... escala... que escala com o dano causado. Então, tipo assim, vai meio que quanto mais dano você causa, mais o Relâmpago dá, dá o dano aí. O Relâmpago agora se liga em inimigos próximos, então se tiver bastante inimigo vai ficar dando um no outro, né? E o alcance do, re... do dano do Relâmpago... E o dano é aumentado, caramba. Então no nível 2 vai aumentar esse dano e o alcance. O outro nível 1, um, os relâmpagos atingem muito mais rápido. Então, acho que vai ter um cooldown. Tipo assim, acho que ele vai mostrar, tipo, o efeito dele no chão. Depois ele vai cair, acho que é isso. E o Relâmpago remove o Haki da observação. Caramba! Então, cara, não tem nem o que falar, mano. Eu tô bem curioso pra saber como é que vai funcionar as raças. Infelizmente, a gente não tem notícia sobre a Mink, né? É. É mais estranho, né? Eles conseguirem vazar uma informação dessa. Aos poucos eles vão soltando, obviamente. Isso se não foi até alguém mesmo do próprio Blocks Fruits aí, que né, né? Bom, vamos ver quando é que vai ser isso aí. Eu tô bem ansioso. Mas e aí? Comenta. Vocês acham que isso que eu falei tem um pouco de coerência? Não tem? Vocês acham que é verdade, que não é? E comentem aí também como vocês acham que seria a Mink, porque eu tô bem ansioso.